Olá, colecionadores! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje estou aqui para trazer mais uma análise. Então já deixa o seu like, já clica no botão de inscrever-se e ativa as notificações para você não perder mais nada. A análise de hoje é do modelo Ford Performance Super Van 4, que é o modelo apresentado lá no Goodwood Festival of Speed em 2022 e foi um sucesso. Logo quando ele foi apresentado, todo mundo ficou louco nesse festival com esse veículo. Como o próprio nome diz, Super Van 4, Super Van 4. Essa aqui é a quarta edição dessa Super Van, que é essa ideia de pegar uma van normal e tunar ela. A própria Ford sempre fez isso para mostrar o ápice do que ela poderia entregar, do que ela poderia trazer de tecnologia e realmente surpreender a todos. A primeira versão, né, da Super Van foi lançada em 1971 com um chassi de Ford GT40 e surpreendeu na época. Depois teve a segunda versão, a terceira versão e agora, apresentado recentemente, essa aqui, que é a quarta versão dela, que continua sendo muito, muito incrível e deixando todo mundo surpreso. Essa aqui, basicamente, é uma van E-Transit equipada pela Ford Performance, que é a equipe mais forte ali da Ford, e também pela preparadora austríaca chamada Sturd. Só para vocês terem noção de como esse carro aqui é absurdo, ele tem uma velocidade máxima de 320 km por hora. Você não ouviu errado, são 320 km por hora e o 0 a 100 em menos de 2 segundos. Aproximadamente aí 1,9 segundos de 0 a 100. É muito, muito rápido. A carroceria dele é uma van, mas é uma van completamente tunada e ela tem tração integral. O combustível dela é eletricidade, é um veículo 100% elétrico. Não é híbrido, é realmente elétrico. O tipo de câmbio é um automático de velocidade única. A potência máxima, gente, é assim, é absurdo. São quase 2 mil cavalos, para ser mais exatos, 1.973 cavalos com 183,6 kgfm de torque. Você tem noção disso, gente? Tudo isso em uma van. Isso é potência e isso é torque de Bugatti, de Koenigsegg. Mais de 100 quilos de torque, isso é torque de carreta, de caminhão em uma van. Você tem ideia de como isso é irracional, como isso é bizarro? A Ford, ela fez isso, essa van aqui, inclusive, só existe uma unidade no mundo e ela criou simplesmente para mostrar o poder dela, tipo, eu quero, eu posso, eu vou fazer, simplesmente isso. A intenção não é vender, a intenção não é ser um carro conceito, inclusive não é um carro conceito, ele existe, porém ele só foi criado basicamente para a Ford espalhar para todo mundo que se ela quiser fazer uma coisa impressionante como essa, ela pode colocar e até na carroceria mais improvável, que é uma van. Ela não decidiu tunar um sedã ou um carro pequenininho, não. Ela pegou uma van, que é o último carro que você pensa em tunar desse jeito, e transformou numa super van. Por isso que esse carro, esse projeto em si é tão bizarro que deixa todo mundo de queixo caído. Porque ninguém imagina tunar uma van e eles pegam e tunam e falam, quer saber, eu vou mostrar pra vocês o que que a Ford pode fazer. E mostra tudo isso em uma van incrível. O motor dela são quatro motores elétricos, sendo dois em cada eixo. Dois no eixo dianteiro e dois no eixo traseiro. O preço não foi revelado, como eu falei, ela é one-off, como é chamado, né? Quando são projetos de carro único, só existe uma no mundo e ela foi criada exatamente para mostrar o poder da Ford e ela só é apresentada em alguns eventos que a Ford chega lá e divulga, né? Para todo mundo ficar de queixo caído, mas só existe uma unidade no mundo apenas, simplesmente para esses festivais e tal, quando a Ford quer mostrar o seu poder. Essa miniatura aqui é da Hot Wheels e saiu na série de 2024 chamado HW Green Speed, que é uma série dedicada a veículos elétricos. Ela apareceu primeiramente no lote F de 2024 nessa variação branca, que é a variação bem parecida com a real. Ela realmente está nas cores muito, muito idêntica à versão real. E no lote M de 2024 ela vai aparecer em azul. Esse lote M ainda não chegou no Brasil, mas fica ligadinho se você gosta de variação. É a segunda variação dela de 2024. Geralmente são duas variações no ano, então é bem provável que a próxima vez que ela saia agora só no lote de 2025, então fica ligadinho. Uma curiosidade desse veículo é que a versão dela 4.2, uma versão um pouco mais atualizada, bateu 8 minutos 47 segundos e 682 milésimos em PaxPeak. Obviamente conseguiu bater o recorde anterior era 9 minutos e alguma coisa, e essa van bateu 8 minutos e 47 segundos, foi bem, bem rápido. Nessa versão 4.2 ela tinha outra coloração, ela tinha um aerofólio um pouco maior e era um pouco mais atualizado do que essa aqui. Mas são versões diferentes, tá? Apesar de parecer a mesma, não é exatamente a mesma versão. Tem essa one-off normal e eles fizeram outra, porém de outra versão, por isso que chamaram de 4.2. Essa aqui é a Super Van 4, aí eles lançaram a 4.2 para correr em PaxPeak.
E a nota que eu dou é 9. Essa miniatura tá muito legal. A única coisa que pecou é na parte da frente, porque os faróis não estão detalhados. Mas o molde e as cores ficaram impressionantes. E mesmo na parte da frente ali tá bem simples, vale a pena trazer para coleção, tá? Principalmente se você gosta de carros hiperesportivos, super esportivos. Se você gosta desses projetos únicos, é um projeto único e ficou muito bacana. Foi bem legal a Hot Wheels ter feito. Porque quando você conhece depois a história, você fica querendo trazer para coleção, porque é insano a Ford fazer esse projeto, entendeu? Olha só que coisa linda essa super van. Aqui na parte da frente ela tá tudo em branco, tá vendo? Ela tem os detalhes dos faróis aqui, só que não tá pintado, né? Só o detalhe assim embaixo, o relevo dos faróis, os detalhes aqui no capô. Ele tem esse detalhe aqui por onde entra o ar na vida real. É bem bacana. Inclusive tá aqui vazado realmente, tem um buraquinho, é um buraquinho essa parte aqui. Ele tem os retrovisores, isso aqui é bem legal. O interior dele é azul, porque aqui a parte de trás também é azul, mas como os vidros são escurecidos, não fica tão estranho, tá? É, o vidro é bem fumê, mas o interior dele lá é em azul. Mas não tem problema, porque o carro real é mesmo, mais ou menos desse jeito mesmo. Aqui as rodas dele são pretas, são pintadas em preta mesmo, tá bem? Bem bacana. Essa parte aqui é em plástico, essa parte aqui que faz parte da base. Aqui na lateral tá escrito Pro, Productivity Accelerated. Bem bacana, logo da Ford, esses detalhes em prata aqui, que existe realmente, essa grafia tem no carro real, eles conseguiram fazer com muita maestria, com muita perfeição. Ele tem um aerofólio, você pode ver que a Hot Wheels também conseguiu replicar. Claro que ele é um pouco mais alto, mas a Hot Wheels fez ele um pouco baixinho, tá vendo? Mais alto que eu falo assim, né? Tem é vazado, né? Mas aqui não tem como vazar, porque a Hot Wheels tem que fazer tudo grudadinho no molde. Mas ainda assim, para os padrões da Hot Wheels, está ótimo. Olha que coisa linda, uma vanzinha muito bacana. Aqui na lateral, vou mostrar também a outra lateral. Esse detalhezinho no vidro que tem na vida real também ficou muito bacana. É tipo uma janelinha que tem, ó. Eles conseguiram replicar no próprio vidro. É um detalhezinho bem bacana. Aqui, ó, por onde passa o vento. Além, ele tem, cara, ele é todo customizado mesmo. O vento passa por aqui por baixo. Tem esse detalhezinho também aqui, ó, que passa aqui. O vento resfria os freios e passa aqui por baixo. Também tem. E o vento passa aqui por dentro, ó, e sai por aqui, ó. Olha que doideira. E tem tipo aqui um triângulo. E aí o vento passa por aqui e sai por aqui. Olha que loucura. A parte de trás, para compensar a parte da frente, está hiper detalhada. Tem escrito aqui Super Vamp numa grafia muito diferente, um preto brilhante. Ele é tipo um preto fosco, aqui a pintura, e o Super Vamp é em preto brilhante. Tem a logo da Ford em prata, as lanternas vermelhas aqui muito bem feitinhas. Ele tem um difusor aqui na parte de baixo também muito doido, o número 4, tá vendo? Esses detalhes em prata e em azul. Tá muito incrível. A parte de baixo aqui, ó, opa. Ó, a parte de baixo, Ford Super Van 4, 2023, Mattel, para ser lançado agora, em 2024, Made in Malaysia, o código HRY90. Olha que bacana, o difusorzinho aqui novamente. Base em plástico, rodas em plástico e miniatura propriamente dito em metal. Lembrando a vocês que, além de ser todo especial e tal, ele tem freios, ele tem tudo bonitinho. Ele tá dentro, ele foi construído dentro dos padrões da FIA, para vocês terem noção. E ele tem uma central multimídia de 15,5 polegadas, que é a mesma usada no Mustang Mach-E aqui dentro. É bem legal, bem tecnológico. E essa central multimídia ajuda você checar as coisas do carro e tal. E foi isso, pessoal. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para você não perder mais nada. Se você pode me apoiar, me apoie clicando no botão Seja Membro. São R$4,99 por mês e fazendo isso você vai ser um apoiador oficial do canal. Se você gosta de miniaturas Hot Wheels, Greenlight, Johnny Lightning e várias outras marcas, você tem que conhecer a Casa 27. A Casa 27 fica na Avenida Hugo Musso, 1333, na Praia da Costa. E se você for lá e falar que você é inscrito no canal, você ganha 5% de desconto na compra de qualquer miniatura. Muito obrigado pelo apoio de vocês de sempre. Deus abençoe grandemente você e a sua família. E até a próxima.